tava tirando foto. Tem que mexer. Você nem tirou foto, né? Vou chegar pra cá pra vocês. Não sei como vai sentar mesmo, todo mundo vai caber. Tem que mexer com Vou chegar pra cá, ó. Gente, cadê meu motor? Meu também. Peraí, ô Ângelo. Essa vai ficar melhor, quando ela ficar mais alta, a fumaça vai subir. Ele quer te ajudar e fazer você vencer. Nesse Deus que tem poder.